Deus, Pai. Obrigado. Glória a Deus. Chega mais perto, Ivete, chega mais perto deles. Isso. Ajuda ele a sentar mais pertinho. Glória a Deus. Agora eu vou ensinar a você esquentar o frio. Quem quer esquentar o frio? Então diga, eu glorificando ao Senhor, estarei esquentando o frio. Então, quantos homens tem aqui? Aí, olha, filho, muito bem. Aí, tem mais um. Então, os homens vão ficar sentados. Senta os homens, só os homens. As mulheres ficam de pé. Certo? Aninha, põe esse poltrão aqui na frente. Isso, obrigada, Aninha. Isso. Vai para cá um pouquinho. Aí, obrigado. Pode passar para lá. As mulheres vão ficar de pé e vão falar, olha aqui, 3 vezes aleluia bem forte. Bem forte. Na terceira vez você está sentado. E os homens vão ficar de pé e vão falar, glória a Jesus. Como que as mulheres vão falar? Aleluia. E os homens? Glória a Jesus. Aí um senta, outro levanta. Um senta, outro levanta. Um senta, outro levanta. Que tal? Vamos, Gil. Vamos. 1, 2, 3. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Mas a música é assim. Aleluia, aleluia, aleluia. Aí a mulherada senta. No quarto, aleluia, senta. E o som me levanta e fala assim: glória a Jesus. Forte, hein? Forte, com voz de ouro. E macho. Não só macho, é macho aguenta. Isso. Amém. Então as mulheres depois dizem assim: glória a Jesus, aleluia, glória a Jesus, aleluia, glória a Jesus. Aí todo mundo fica de pé. Glória a Jesus. Amém. Vamos de novo? Só as mulheres de pé e os homens sentados. Mas é rapidinho, gente. Não pode demorar. E fica prestando atenção, Cláudio. Porque Cláudio se perdeu agora, Cátia. Está perdido. Viu? 1, 2, 3. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia. Glória a Jesus. Aleluia. Agora vamos reverter. Você prestar atenção que as mulheres são mais espertas. Sempre puxa a sardinha do meu lado. Agora o som começa. A mulher senta. Vamos pegar. O som começa. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. O som senta. Só eu sentei só. Na hora que fala glória a Jesus, aí você senta, porque aí as mulheres ficam de pé. Os homens de pé, homens de pé, homens de pé. 1, 2, 3. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Glória a Jesus.
Mulheres, os homens sentam, mas bem forte e ligeiro, ligeiro. Pega na cadeira para não cair, por favor. 1, 2, 3, tchau. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. Aleluia, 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 aleluia. Glória a Jesus. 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 Para ficar, você esquentou? Amém, glória a Deus. Coloca a mãozinha no teu coração. Ai, falta até ar. Muito bem. Glória a Deus. Coloca a mão no teu coração. Respira fundo. Que a unção da paz, do amor, da alegria, da harmonia, da fé. Que o poder da libertação se manifeste neste momento ao seu favor. Sabemos que a alegria do Senhor é a nossa força. E sabemos que o inimigo veio matar, roubar e destruir. Mas tu viestes a vida e vida com a abundância. Chamando-lhes para a queixa. O Senhor mandou um recado para uma pessoa nesta noite dizendo: tu não tens vivido vida abundante. Tua vida tem sido uma vida de choro, pranto, lamento, dor, desgraças. Não sai, puxa. Eu não sou esse Deus mesquinho que tua bênção conta gota. Eu não sou esse Deus que deixa plasca e ceia. Eu sou o Deus Todo-Poderoso, o Criador dos céus e da terra, das estrelas, das fontes, das águas, da areia do mar. Infinito e incontável meu amor, diz o Senhor. E por causa do seu amor, muitos dos que aqui estão e que têm conhecido a verdade que liberta, estão sendo abençoados e serão muito mais. O Espírito Santo fala. Tem 4 pessoas que vai cantar o hino da vitória. Hino da vitória. Deus é coremachá. E o Senhor disse: quando chegar a primavera e você receber a semente do girassol e você plantar essa semente, a tua semente há de brotar tanto. Desde setembro até dezembro, tua bênção será sem medida. Eu mandar o graça cheia, porque eu tenho determinado e dado ordem aos meus anjos para que acampem a seu redor, e o maligno não te tocará mais, e o maligno não te fará dano algum, diz o Senhor, porque os meus anjos chegam na bacia, está como um esquadrão formados para a guerra. Eu tenho Cristo em igreja. Eu ouço a delícia, a marcha dos anjos. E isso canta lá bastante. Eles entrarão na tua casa nesta noite e e transformarão todo espírito de intriga, briga, desavença, angústia, desânimo, depressão e o celebrar. E tu dirás: como? Da noite para o dia, de um momento para outro, minha família mudou. Porque o exército dos anjos estão entrando, ministrando a paz. Essa paz que ele veio pregar, cheia de sóbia, estará entrando. Nem ouça a que cheia, nem ouça de dizer que será de mim a semana que vem, porque a semana que vem o Senhor tem preparado grandes coisas. Grandes coisas. Comece a levantar tua mão e profetizar grandes coisas. Conheça lá que com força, grandes coisas, grandes colheitas estão preparadas para a minha vida. Eu vejo delícia que chega, muitas
Ante os sabacras cheias, pé de uva. Mas muito lindo, muito lindo. E o Espírito Santo do Senhor disse: a tua colheita será de alegria. Deus será as queixas, a tua colheita será de prosperidade. E a tua colheita será de saúde, porque a doença não te tocará. A praga maligna do inverno não entrará na tua vida. Mas a clasca estava sé. O Senhor te disse: nenhuma doença que eu coloquei nos egípcios do mundo, eu colocarei nos meus servos. Nenhuma enfermidade te tocará, praga nenhuma chegará à tua vida, porque tu tens confiado nas promessas do Senhor. Bendita são esta lá na graça cheia, que o Senhor restaurará sua sorte, restaurará seu lar, restaurará sua família de uma maneira tão excepcional, que até a tua própria família dirá: mas como? Ela santa, cheia, Deus salva, sou, acredite, eu sou Deus Todo-Poderoso. Deus samacras cheia, aquele que transformou água em vinho, ele tem poder para transformar tua família, teu marido, teu filho. Me deixa calma, não temas, não temas. Este segundo semestre há coisas preparadas para os meus servos. O Senhor escreve com maiúscula: meus servos, diz o Senhor. O Senhor escreve: aqueles que são fiéis a mim, a minha palavra, a minha casa, aos meus dízimos e ofertas, a sua vida com Deus, em o sacaroche estarão encaixados nesse num patamar de prosperidade, que o mundo verá a glória de Deus. Será cheia, será o patamar dos vencedores de Deuteronômio 28. Se tu estiveres em mim, cabeça, vara, graça cheia, pedi o que você quiser, diz o Senhor, eu te darei. Mande-lo sabacras que cheia, mas se estiver em Cristo, que los samacras que cheia, dentro-lhe samacras, meus servos em maiúscula, é aqueles que deixam o pecado, que deixam a intriga, que deixam o ciúme, que deixam todo tipo de vício maligno, todo tipo de malignidades, que salvam em graça e cheia, e começam a viver uma vida nova. Amém, glória a Deus, aleluia. Bandeira soa na choia na classe de ceia. Quando o mundo está determinando novos vírus e bactérias matando, meus servos estão debaixo da sombra do Onipotente. Amém, glória a Deus. Marocha candará classe cheia. Profetiza, profetiza e diga: minha família será próspera. Meu trabalho será próspero, porque eu creio nas promessas. E esta promessa desta palavra profética se cumprirá na minha vida, porque eu creio que o mundo está em crise, mas eu estou em Cristo, e aquele que está em Cristo, o maligno não lhe toca. O maligno não lhe toca. Qualquer maldição que foi lançada na tua vida, ele está chegando a você em bênção, porque o Senhor converte a maldição em bênção. Dá-lhe uma classe cheia. Comece agora a profetizar, assim como Abraão acreditou nas promessas do Senhor. Diga: eu também vou acreditar. Eu vou profetizar agora. Meu lar, minha família, meu trabalho serão abençoados.
Diga mais forte. Eu creio, Senhor, nas promessas de Deus. Eu tomo posse das promessas do Senhor. Assim como Abraão. Acreditou nas promessas. Na promessa de Deus, eu vou acreditar. Acredite e tome posse. Essa promessa é para você. O Abraão prosperou. Eu também vou prosperar. Eu vou prosperar. Vou acreditar. Vou sair. Vou sair de onde me mandar. Vou para onde Ele quiser. Vou manifestar A minha fé, a minha casa será uma bênção. O meu trabalho será uma bênção. tudo aquilo Em tudo que eu fizer. Aleluia. que eu fizer, Prosperarei. Todos os arcos, as armadilhas do inimigo serão quebradas. Todos os arcos serão quebrados. Os inimigos os inimigos envergonhados em todo lugar que eu passar, abençoado serei. Toda vida que eu ganhar será glória. Obrigado, Senhor. Diga muito obrigado, Senhor, pelas tuas promessas na minha vida. Diga obrigado, Senhor, pela minha família. Se você acredita, Deus comigo. Abraão acreditou Nas promessas de Deus, eu vou acreditar. como Abraão prosperou. Eu vou prosperar, vou acreditar, vou sair de onde me mandar, vou pra onde Ele quiser, vou manifestar a minha fé, a minha casa será uma bênção, o meu trabalho será uma bênção, em tudo aquilo que eu fizer, prosperarei. Todos os arcos serão quebrados. Todos os lados serão quebrados. Os inimigos Os inimigos envergonhados. Vou deixar dele. Abençoado serei. Toda vida que eu ganhar será comigo. profetiza agora. A minha casa, Será uma bênção. meu trabalho, em tudo aquilo, em tudo Prosperarei. Profetiza mais forte. Todos os carros serão quebrados. E os inimigos envergonhados. Todos
será por Ele. Então, pode estar preparado para o Senhor Jesus. Glória a Deus. Aos 10 anos, quando eu me converti, eu disse ao Senhor: Senhor, eu quero ser fiel a Ti até morrer. Amém. Eu fiz esse pacto com Deus, que nunca me afastaria da presença do Senhor. Amém. Toda a minha vida consagrada ao Senhor. E cada dia mais feliz, mais feliz, mais feliz, mais feliz e mais feliz. Amém. Diga: jamais Jamais vou largar de meu Deus. vou largar. Jamais Jamais vou deixar vou a deixar palavra de Deus, a palavra porque ela me revigora, que ela me ela me restaura, em nome de Jesus. Amém, Jesus. Glória a Deus. Como é importante, irmão, saber fazer pactos e votos com Deus. Diga: pactos, votos, alianças. Jacó fez um voto com Deus. E se você prestar atenção, o voto que ele fez, acho tão bonito esse aqui que a pastora Bíblia fez. Não é lindo? Obrigada, pastora. Pactos, votos. Diga: quando eu preciso de alguma coisa e faço um pacto, o Senhor me responde rapidamente. Amém, Jesus. Vocês têm visto pessoas que têm vindo aqui e têm feito votos com Deus. Senhor, eu vou ser fiel aos meus dízimos, e o Senhor foi fiel a você. Amém. E quanto mais você é fiel, fala assim: Ele é mais fiel ainda. E quanto mais fiel eu sou, mais fiel. Fala assim: quanto mais fiel serei, mais fiel Deus é comigo. Diga: a fidelidade de Deus. Ele é do céu até a terra. E ela não muda. Ela não muda. Nós mudamos muitas vezes. Às vezes a gente pega um envelope como chama? Do aluguel. A gente ensina todos os meses. Que mês que paga o aluguel? Todo dia. Ah, mas todo mundo dá todos os meses? Alguns, né? Alguns falam assim: eu vou dar esse mês, no outro mês não dá. E o aluguel é todos os meses, sem faltar um mês sequer. E quando você faz uma promessa, Deus supre todas as suas necessidades. Preste bem atenção nisso. Quando você recebe seu dinheiro, você diz: olha, esse dinheiro aqui eu recebi. Vamos fazer de conta que é seu dinheiro? Olha aqui. Então, isso aqui vou pagar a luz e a água. Esse aqui vou pagar a internet. Esse aqui vou pagar a prestação. Esse aqui. Ele vai pagando as contas. Vai pagando as contas. Vai pagando as contas. Diz: se sobrar, Eu dou. se sobrar, eu vou trazer o dízimo. Sobrou? Não. Diga: Deus não quer sobra. Deus não quer sobra. Quando você recebe, e em primeiro lugar, olha aqui, em primeiro lugar, Senhor, aqui está meu salário, meu dinheiro por mês, seja 500, seja 1.000, seja 5.000, seja 10.000, 20.000, diga: glória a Deus. Toma posse, mais. Glória a Deus. Quando você vê o dinheiro aqui, ele diz assim: não, esse dízimo do Senhor. Amém. Então o Senhor faz o quê? Meu filho, aí você pode pagar suas contas, que tudo isso vai ser seu. Amém. Glória a Deus. Diga: essa é a promessa de Deus. Essa é a promessa de E Deus. Jacó fez uma promessa com Deus: Senhor, se o Senhor me abençoar na minha caminhada, se o Senhor guardar a minha vida, se o Senhor me der roupa, calçado, alimento, cuidar da minha família, eu serei fiel aos meus dízimos. Amém. Seja fiel, e Deus será fiel com você. Amém. Quem já fez prova com Deus sendo fiel? Amém. Amém, Jesus? Amém. Deus tem promessa para quem é fiel. Amém. Quem é fiel, Deus jamais dá um furo.
sempre Deus retorna 100 vezes mais. Amém. Amém, Jesus? Então, seja fiel ao Senhor e traga aqui no altar do Senhor o seu dízimo, a sua oferta, a sua gratidão pelo que Deus tem feito na tua vida. Traga aqui o aluguel que faz parte da nossa casa, do cuidado, do carinho que nós temos para a nossa casa. Pai, eu quero abençoar todos os que aqui estão, sendo abençoados e abençoadores. Todos os que aqui chegarão na frente, eles receberão 100 vezes mais. Haja saúde, haja paz, amor, harmonia, proteção. Os caminhos se abrem, as portas se abram, as vendas aumentem. Amém. Nasce e cheia. O Senhor disse que o céu muitas vezes se fecha, porque nós fechamos nossa mão para Deus. Não deixe que o céu se feche, porque o Senhor diz que Ele abrirá, a janela do céu derramará tanta bênção até que sobre. Amém. Venha fazer um teste com Deus, diga: Senhor, vamos ser fiéis, Eu vou ser e fiel. o Senhor abrirá a O Senhor janela. abrirá a janela. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém. Venha com muito amor, com muito carinho, em nome do Senhor. Toda terça-feira, Vale do Sal, Noite da Libertação, às 19h30. Você vai trazer seu sal, vai trazer sua água, a gente vai ungir. Você vai receber um chassi de sal e vai ser abençoado, vai ser liberto. Amém? Amém. Toda sexta-feira, Fogueira Santa do Senhor. Amém. Você vai jogar o seu pedido aqui, e ele vai ser atendido, que o fogo do altar vai queimar esse mal. Amém? Glória a Deus, Senhor. Do domingo, às 17 horas, estudo bíblico da palavra de Deus. Amém. Quem está vindo? Amém. E quem está vindo? Está perdendo. Está perdendo. Venha um domingo conhecer. Venha conhecer a aula, e depois às 6h30, depois que acaba a escola, o que tem? Lanche comunitário. Cada um traz um bolo, um café, um suco. Também, se você não puder trazer, você come do mesmo jeito, porque somos uma comunidade. E comunidade comemos tudo juntos. Amém? E esse domingo tem Santa Ceia do Senhor. Venha receber essa Santa Ceia, venha receber essa força. Coloque a melhor roupa que você tem. Porque domingo é dia de festa. É dia que você toma o pão e o vinho, que vai te alimentar o mês inteiro. Amém? E dá um recado, que na hora que acabar o culto, temos caldo de quenga. Quem fez foi a pastora que fez. Está abençoado, está muito gostoso. Uma delícia. Está uma delícia? Eu não comi ainda, mas a pastora Bem comeu já. Amém? Tá bom, pastora Bem? Nossa, dá 10. Aquela caneca vermelha, R$5. Amém? Você vai lá, você vai tomar e já vai quentinho para sua casa. Até jantar vai para sua casa. Que é aquele sustenta. Amém? Então, você vai se alimentar, vai esquentar e vai ajudar na sua comunidade. Amém. Amém? Glória a Deus. Feche seus olhos, ponha a mão no seu coração. O Espírito Santo, que eu peço agora, que hoje, Senhor meu Deus, fale conosco. Senhor, que essa fogueira santa queime tudo que está aqui, Senhor meu Deus. Fale, Senhor meu Deus, e queime toda enfermidade, Senhor meu Deus, todo atrapalho, tudo aquilo que está sobre nossas vidas, tudo aquilo que foi escrito no papel, Senhor meu Deus, queime, em nome de Jesus.
Glória a Deus. E a gente sempre fala na fogueira santa, fala assim, vou colocar o nome de fulano, vou colocar o nome de ciclano, vou colocar o nome da minha sogra. Você fala assim, mas vou colocar o nome, vai queimar essa pessoa? Essa pessoa vai morrer? Primeira coisa que a pessoa pensa. E eu procurei muito essa palavra, se você procura uma palavra de fogo, eu procurei. Mas antes de começar essa palavra, eu vou falar sobre Efésios 6,12. Que tinha muita dúvida de algumas pessoas. Diz assim, mas eu vou colocar o nome aqui. Será que isso vai fazer mal para essa pessoa? Será que essa pessoa vai passar mal? E em Efésios 6,12 diz assim, ó. Porque não temos que lutar contra a carne e o sangue, mas sim contra os principados, contra as potestades, contra os príncipes das trevas deste século, contra as hostes espirituais da maldade nos lugares celestiais. Chega, só os primeiros aqui. Ó, porque não temos que lutar contra a carne e o sangue. Quer dizer, não temos que lutar contra a pessoa. Temos que lutar contra o bem-estar da pessoa. Amém? Amém. Vamos lutar o que está na pessoa. Aquele espírito que está na pessoa hoje, nós vamos batalhar para que essa pessoa seja liberta. Amém? Amém? Salmos 21, 8 e 9. Diz assim: a tua mão alcançará todos os teus inimigos. Só para um pouco, só um pouco. A tua mão alcançará todos os teus inimigos. Quem são os teus inimigos? Você fala assim, mas a Bíblia diz que a gente tem inimigo de graça. Mas como assim inimigo de graça? Muitas vezes a pessoa vê um carro bom e fala assim, olha lá, aqui tem um carro bom lá, e arrumou um inimigo. Às vezes você está conversando com outra pessoa, aquela pessoa fala assim, olha lá, está conversando, certeza está falando de mim, olha lá, com certeza falando de mim. Está arrumando uma pessoa, às vezes você nem, muitas vezes ele diz assim, não vou conversar com aquela pessoa porque o santo não bateu. Quem diz assim já? Não vou conversar com aquela pessoa porque o santo não bateu. Você já arrumou um inimigo de graça. Você nem conversou com a pessoa. Isso são inimigos. Muitas vezes o inimigo somos nós mesmos. Só que a gente quer batalhar pela vida da outra pessoa e não batalhar pela nossa. Porque é mais fácil você olhar o defeito, o que está atrapalhando a outra pessoa, do que está atrapalhando a sua vida. É muito mais difícil. Muitas vezes a esposa vai falar assim, você tem que mudar esse jeito seu. Você fala assim, você está falando isso porque está falando. Porque você nunca aceita. Porque a gente acha que o defeito está na outra pessoa, nunca está em nós. E a primeira coisa, a tua mão alcançará todos os teus inimigos. A tua mão direita alcançará aqueles que te Quantas pessoas já te odiaram a sua vida? Muitos e muitos. Às vezes você nem sabe. Quantas vezes você chegou aqui? Muitas e muitas pessoas chegou aqui acabada, destruída, e a pastora falou assim, você está assim porque fizeram trabalho sobre a sua vida. Fizeram trabalho para te matar, para acabar com a sua vida. Você fala assim, a pessoa fala assim, mas quem fez? Eu falo, não precisa saber. Porque muitas vezes não precisa saber quem fez. Você precisa saber como cortar isso. Porque muitas pessoas te odeiam sem te conhecer. Menos da própria família. Porque Jesus disse, os teus piores inimigos são aqueles que sentam à sua mesa. Porque muitas vezes a pessoa está comendo a sua comida, está dentro da sua casa e está te odiando. Está aí na sua casa só para saber o que está acontecendo com você. Saber se você está bem. E muitas vezes você se entrega, fala assim, minha vida está ruim, assim. A pessoa às vezes faz a cara de ruim, mas ela sai dando risada. Muitas vezes eu já preguei aqui sobre que temos que blindar nossa família, cuidar da nossa casa, e muitas vezes não temos cuidado. Estamos deixando entrar todo mundo na nossa casa e abrir
estão passando para outras pessoas. Só que a outra pessoa que vai na sua casa, será que ela te quer bem? Porque Judas o que fez para trair Jesus? Deu um beijo nele. E muitas vezes a pessoa que vem na sua casa te dá um beijo e você fala assim, essa pessoa me ama porque me dá um beijo toda vez. Às vezes pode pensar assim, nossa Ricardo, mas hoje a palavra está muito forte, mas o fogo serve para quê? Para queimar. Então ele vai ter que queimar, vai ter que purificar a sua casa hoje. Porque nada vai ter que sobrar sobre a sua casa. Às vezes você pode dizer assim, mas está sendo muito forte, mas o fogo tem que queimar. E o fogo você não consegue colocar a mão. Se colocar a mão, ele te queima. Então aqueles que estão te odiando hoje, e você colocou o nome da pessoa, em uma semana pode ter certeza que tudo vai mudar na sua vida. Muitas vezes você trabalha em um lugar encarregado, sempre está pegando no seu pé, sempre está pegando no seu pé. E você fala assim, mas por que ele está fazendo isso? Às vezes ele nem te conhece, mas te odeia. E muitas vezes você, em vez de agradar, você bate de frente. Que a pastora sempre prega sabedoria. A gente tem que ter sabedoria, discernimento, e isso que mais falta para a gente. Porque na hora a gente pensa assim, ué, se ele falou, ele vai levar. Se falar comigo, vai levar. E muitas vezes a gente tem que ser calmo. Porque a Isaías diz que como uma ovelha calada foi a matadouro, não foi Jesus? Que acusaram, cuspiram nele, fizeram tudo. Ainda falaram assim, mas você não vai falar nada? Ele falou, não. Já estão falando. E muitas vezes estão falando sobre você e você está batendo de frente. E quando você bate de frente, a sua imagem fica pior. A sua imagem cai lá embaixo. Mas no instante que te xingo, no instante que te blasfemo, no instante que difama a sua imagem, e você fica quieto, a pessoa fala assim, esse tem sabedoria. Porque o que o provérbio diz? Até o tolo que fica calado passa por sábio. Porque muitas vezes você está parado, sem fazer nada, a pessoa fala assim, aquela pessoa deve estar pensando. Aquela pessoa deve estar pensando o que vai fazer amanhã, mas ele está ali. Está lá parado e a pessoa assim, não, aquela pessoa é importante, aquela pessoa é inteligente. Isso quer dizer que muitas pessoas vão te odiar. Muitas pessoas vão te xingar. Mas nada te atingirá. Amém? Glória a Deus. Serve um pouco mais, o chefe. A mão direita considerará aqueles que te odeiam. Tu os fará como uma fogueira acesa no tempo da tua ira. Amém. O Senhor os devorará na sua indignação e o fogo consumirá. Amém. Amém. Glória a Deus, em nome do Senhor Michel. Glória a Deus. Tu os farás, o Senhor fará como uma Fogueira acesa. no tempo da tua Ira. o Senhor devorará na sua indignação e o fogo o consumirá. Aleluia. Glória a Deus. Mas pode pensar, mas o Senhor se ira? O Senhor fica nervoso? Com certeza. Com certeza. Eu falo assim, muitas vezes eu falo assim, a pessoa fala, mas o Senhor é bom, o Senhor nunca ia fazer mal. Mas você pega Samuel 15. Samuel 15, ele diz para o rei assim, Deus dá a ordem para o rei Samuel, fala assim, vai lá, mata aquele povo, que quando o meu povo saiu do Egito, deixaram passar. Vai lá, mata. Aí Samuel 15, pode procurar. Samuel 15, vai lá, mata crianças de colo, crianças que estão amamentando, jovens, velhos, tudo animal, mate tudo, não deixe sobrar nada desse povo. É o Senhor falando, Samuel 15. E muitas vezes você não quer ler por quê? Mas será que o Senhor vai se irar comigo? Será que o Senhor vai se irar contra a minha família? Foi o que a gente aprendeu no estudo bíblico sobre Simão. Que Simão falava assim, eu quero esse dom. Quanto o Senhor quer esse dom aqui que eu pago? E Pedro falou assim, tudo que você está dizendo vai ser a maldição sobre a sua vida. E o que Simão disse? Senhor, Pedro, tire tudo que falou sobre minha vida. Porque tudo que o Senhor falar
irá acontecer. Porque quem estamos aqui, a boca nossa tem poder para Abençoar o nosso lar. Então, tudo esse nome que você colocou hoje, muitas vezes você fala assim, mas você está falando isso porque você não conhece minha sogra. Porque todo mundo fala assim, sogra, você não conhece minha sogra. Mas eu escutei uma vez uma coisa que mexeu muito comigo. Falei assim, falar mal da sogra é cuspir no ventre daquele que te deu o maior presente. Porque às vezes a gente fala assim mal da sogra, mas fala mal, mas na hora que você precisa, quem te ajuda? A gente só sabe criticar, não sabe perguntar. Muitas vezes eu chegava para a minha sogra é falecida hoje, mas eu perguntava como ela estava. Também nunca me importunou, nunca me xingou, mas eu sempre perguntei como ela estava. Eu não sei se ela falava mal de mim, se não falava. Por isso que a palavra diz: não importa o que fala sobre você, importa o que você faz com a outra pessoa. Você que tem problema com a sogra, algum dia você já chegou e agradou ela? Ou você já chegou com 7 pés na mão? Muitas vezes você fala assim: minha sogra não presta, minha sogra fala isso, não fala aquilo. Mas quando chega na sua casa, você não cumprimenta ela, você não fala nada, você fala mal dela para o filho dela. Você está querendo paz ou está querendo briga? Está querendo guerra. E a palavra do Senhor aqui, ó, Ele vai tirar todos os seus inimigos. Pega o Samuel 15 aqui, ó. Amém, glória a Deus. Vai, pois, agora e fere Amaleque e destrói totalmente a tudo que tiver, e não lhe perdoes. Porém matarás desde o homem até a mulher, desde o menino até os de peito, desde o boi até a ovelha, e desde os camelos até os jumentos. É o Senhor dizendo: mate tudo, que não sobre nada. Por isso que a gente fala em Hebreus, que é o Novo Testamento, que diz assim: o Deus é fogo consumidor, porque Ele é difícil se irar. A palavra diz que Ele é difícil se irar, mas quando se ira, é difícil você aguentar. Porque muitas vezes, muitos homens da Bíblia que tentaram desafiar Deus e não conseguiram. Só tem um homem na Bíblia que conseguiu negociar com Deus. Só tem um homem na Bíblia que conseguiu negociar com Deus, que foi Abraão. Porque Abraão, ele falou assim, que a palavra diz que Deus e Abraão eram amigos, que conversavam como amigos. E Deus disse para Abraão assim: ó, eu vou destruir Sodoma e Gomorra hoje. Mas ele falou assim: mas Abraão disse: mas Senhor, vai destruir. E se eu achar 50 pessoas boas, o Senhor salva essa terra? O Deus falou assim: salva. Aí ele foi, olhou lá, não tem salvação. Senhor, se eu salvar 40, o Senhor tem... Tá bom, pelo misericórdia você pode ir. Ele não tem 40. Se eu achar 3 pessoas boas, o Senhor não destrói a cidade. Deus falou assim: pela sua misericórdia, por ser seu amigo, eu não vou destruir. Mas ele chegou lá e falou assim: não tem nem 3 pessoas. Ele falou assim: então, Senhor, faz o seguinte, só salva Ló, que é meu sobrinho, a família dele, e pode destruir a cidade. Foi o único homem que conseguiu negociar com Deus, porque era amigo, era íntimo. Qual foi a última vez que você foi íntimo com Deus? A gente fala assim: mas eu sou íntimo com Deus. Qual a última vez que você parou de madrugada, antes de dormir, você orou a Deus, mas no silêncio, sem nada? Você falou assim: Senhor, me abençoa hoje. Senhor, que o meu dia hoje seja abençoado. E o dia foi abençoado. Faça um teste com Deus hoje. Faça. Ó, se você tem que levantar às 5 da manhã, coloque o relógio para despertar 15 para 5. Aí você levanta, vai ter ninguém acordado, você ora para Deus 15 minutos. Você vai ver a diferença que dá. Não,
faça esse teste só. Que na próxima sexta-feira você vem que você vai dar testemunho. Coloca para despertar 15 minutos antes. Ajoelha e fala, vai dar tudo calmo, tudo em silêncio. Que é 15 minutos antes. Não vai te prejudicar no seu serviço. E ora para Deus. Você vai criar uma intimidade tão grande com Deus que tudo aquilo que você orar, tudo aquilo que você pedir a Deus, o seu dia vai ser daquele jeitinho. Você fala, Senhor, mas eu pedi isso de madrugada e aconteceu. Porque é a intimidade que você tem com Deus. Ela diz, me procure de madrugada, me procure na hora de silêncio. Porque muitas vezes a gente quer procurar Ele quando está barulheira, na conversa. Quer conversar no celular. Senhor, eu vou conversar com o Senhor, mas orando com o celular na mão. A intimidade que Ele está pedindo não é essa. E a fogueira que vai queimar aqui hoje, tu os fará como uma fogueira acesa no tempo da tua ira. O Senhor os devorará na sua indignação, e o fogo os consumirá. Aleluia, glória a Deus. Todo esse papel que você colocou hoje. Levanta agora esse papel. Sai papel na mão. Levanta o papel na mão agora. Porque o Senhor vai consumir agora todos os seus inimigos, todos aqueles que te odeiam. Levante agora, feche seus olhos. Senhor meu Deus, pela sua palavra, Senhor meu Deus, o Senhor disse que vai, Senhor meu Deus, colocar a sua mão direita àqueles que me odeiam. O Senhor meu Deus vai irar-se, Senhor meu Deus, com aqueles que estão nesse papel. Mas o Senhor vai queimar só o que está dentro deles, Senhor meu Deus. Todo espírito maligno que estiver sobre essa vida, toda aquela pessoa, Senhor meu Deus, que for a minha casa, no instante que passar pelo umbral da porta, Senhor meu Deus, o espírito maligno não vai entrar na minha casa, Senhor. Eu peço agora, Senhor meu Deus, que essa fogueira santa seja o fogo consumidor, Senhor meu Deus. Queime todo esse mal, Senhor. Não deixe que nada, Senhor meu Deus. Senhor, que a sua ira nunca se vire contra nós, Senhor meu Deus. Queremos, Senhor meu Deus, só a sua misericórdia. A sua misericórdia que se renovou sobre a nossa vida hoje. Pois quando chega a meia-noite, Senhor, o Senhor renova a sua misericórdia. Pois ganhamos um pneuma de vida, mais um dia para lutar, mais um dia para agradecer ao Senhor. E esse papel que está aqui, Senhor meu Deus, com esses nomes, com esses pedidos, Senhor meu Deus, que está aqui agora, vamos jogar na fogueira. E nem o mal, Senhor meu Deus, nem o mal tocará mais. Pois todo inimigo, toda palavra, Senhor, dita sobre nossa vida, dita sobre nossa família, irá se consumir nessa fogueira. A sua palavra que o Senhor disse que o Senhor consumirá na sua fogueira. A sua fogueira nunca se apagará, porque o fogo consome, o fogo limpa, o fogo liberta, o fogo transformará hoje esse papel. E toda maldição será transformada em bênção. O Senhor transformará a sua vida em bênção. Amém? Glória a Deus. Levante agora esse pedido. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Pois é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Traga seu pedido, passe rapidamente aqui, para que queime tudo. Amém. Amém, glória a Deus. Passe rápido, levante o pedido aqui. Que o Senhor queime agora, Senhor meu Deus, na fogueira santa. Queime, Senhor meu Deus, todo esse mal. Queime, Senhor meu Deus, vai queimando. Espírito Santo, já se move em nós, já se move em nós.